Meus amados irmãos, neste momento nós vamos iniciar mais um culto de louvores e adoração ao nome do Senhor. Nessa oportunidade eu quero saudar os queridos irmãos internautas, todos aqueles que estiverem conectados, quando nós vamos estar realizando mais um culto de louvores a Deus. Ao iniciarmos esse culto, iniciamos com uma oração. Onde você estiver, ore comigo. Santo Deus, maravilhoso, glorioso e eterno Pai, a nossa gratidão, Senhor, pelo dia que o Senhor fez e nele nós regozijemos e alegremos nele. Pai, a oportunidade que o Senhor nos dá, tão gloriosa de estar aqui nesse santuário, em um número tão reduzido de pessoas, para nós realizarmos um culto a Ti. Mas aqueles que estão conectados e os que forem entrando, Senhor, na página do Facebook ou também no canal do YouTube, os que forem entrando, Senhor, que possa também juntamente conosco oferecer a Ti, Senhor, um culto de louvor e adoração. Que a amamos e também te agradecemos no nome de Jesus. Amém. Eu quero convidar nessa ocasião, nessa oportunidade, nossa irmã Meire Duarte. Ela vai estar louvando a Jesus juntamente com a igreja. É dois hinos da harpa cristã. Nossa irmã Meire, que há muitos anos serve ao Senhor, desde criança nessa igreja, e sempre ministrando louvor aqui na casa de Deus. Estamos aqui na casa do Senhor, os bancos vazios. Realmente é muito triste isso, mas nós cremos no Deus a quem nós servimos, que tudo isso vai passar e logo, logo nós estaremos aqui na casa do Senhor juntos, vendo o rostinho de cada um dos irmãos, para agradecermos ao Senhor esse momento de crise, esse momento difícil que o mundo está passando. Tudo isso, com certeza, igual o pastor Osmar disse, vai servir para nós, vai servir para o nosso crescimento espiritual. E eu tenho certeza, eu tenho orado e pedido ao Senhor para falar no coração daqueles que estão distanciados da casa do Senhor, para realmente reconhecer que isso é apenas o princípio das dores, que muitas ainda virão, mas nós precisamos estar alicerçados e segurados na mão do Senhor. Vamos louvar a igreja com o hino de número 33. Canta conosco aí na sua casa. Faça esse culto de adoração ao nome do Senhor. Com tua mão segura minha Meu Jesus, Senhor, com
mais tristeza, nem pranto, só gozo e alegria. Vamos cantar ainda o hino de número 131. Só em ti, meu Senhor. Thank you.
ainda quer fechar para a meditação de todos os irmãos e ouvintes, participantes deste culto abençoado, o Salmo 34. E os versos: os olhos do Senhor estão sobre os justos e os seus ouvidos atentos ao seu clamor. A face do Senhor está contra os que fazem o mal, para desagarrar da terra a memória dele. Os justos clamam e o Senhor os ouve e os livra de todas as suas angústias. Perto está o Senhor dos que têm o coração quebrantado e salva os contritos de espírito. Muitas são as aflições do justo, mas o Senhor os livra de todos. Glória a Deus por esta palavra. Vamos ficar tranquilos, irmãos. Vamos entregar a nossa ansiedade nas mãos do Senhor, que Ele está conosco para nos ajudar e nos dar graça. Somos humanos, às vezes nós até falhamos em deixar de confiar inteiramente no Senhor, mas Ele conhece as nossas fragilidades e sabe que somos carne, e por isso às vezes nós erramos e pecamos em entregar nas mãos do Senhor inteiramente. Mas Ele está conosco. Tudo que nós ouvimos essa noite, o hino está dizendo: confia no Senhor, segura na mão do Senhor. Eu vou cantar um hino avulso, depois nós vamos cantar outro hino da harpa. Como é sublime ter um Deus tão poderoso, que nos transes desta vida, nos segura pela mão. As lutas passam e os vendavais da vida, pois o Deus Tiago, capítulo de número 4, verso de número 8, 9 e 10. Diz assim a palavra do Senhor: chegai-vos a Deus, e Ele se chegará a vós. Limpai as mãos, pecadores, e vós de duplo ânimo, purificai o coração. Senti as vossas misérias e lamentai e chorai. Converta-se o vosso riso em pranto
e o vosso gozo em tristeza. Humilhai-vos perante o Senhor, e Ele vos exaltará. Glória ao nome do Senhor. Podemos continuar? Tudo em ordem? Vamos dar sequência aqui no comentário do texto bíblico. Tiago, apóstolo do Senhor Jesus Cristo, irmão do Senhor Jesus, ele, na sua carta, ele escreveu 5 capítulos. Consideravelmente uma carta pequena, porém com temas importantíssimos, temas atuais, temas fortes, doutrinário, que nos edifica, que fortalece a nossa fé, de todos os leitores dos escritos de Tiago. E nesses 3 versículos que nós lemos, Tiago ressalta a importância dos humanos aproximarem do Senhor Deus. A aproximação de Deus, ela é fundamental na vida do verdadeiro cristão, do crente na pessoa bendita de Jesus. Quando ele escreve, chegai-vos a Deus, podemos entender que, como uma profecia autêntica, e todas as vezes que o homem chegou a Deus, com santo temor, reverência, com humildade, o Senhor Deus foi sempre recíproco com todos os que se aproximam dele. À medida que nós aproximamos do Senhor, nós já chegamos a Ele, Ele certamente aproxima de nós. Aleluia! Nos atendendo às nossas necessidades, dentro do seu propósito, do seu querer, logicamente. A mensagem de Tiago é também dirigida, mais necessariamente, ao povo de Deus e também aos, em todas as épocas, principalmente na atualidade. Como que Deus tem falado conosco nessas últimas horas? É uma mensagem urgente. A mensagem de Tiago, ela é indispensável para os nossos dias, para hoje, para agora. Aleluia! Como Deus faz uma promessa para todos aqueles que aproximam, que chegam na presença de Deus, de uma forma humilde, afastando do pecado, renunciando o mundo com seus prazeres, com o coração contrito, quebrantado, invocando o nome do Senhor, de corpo, alma, espírito, todas as forças, de todo o entendimento. E Deus sempre tem nos atendido por sua misericórdia. Nós vemos nesses dias
como domingo passado, a nação brasileira, os cristãos dessa nação, entraram em jejum, em oração, humilhando na presença do Senhor, rogando a Deus que Ele passe de nós essa pandemia, que tem resultado no impedimento dos crentes reunirem, das reuniões da sociedade, das festas, das comemorações importantes, atingiu as empresas, os trabalhadores, os profissionais, tem trazido um caos, não somente nessa nação, mas no mundo. Mas eu glorifico a Deus que muitos crentes entraram para o caminho da oração. Aqui na igreja mesmo, né, nossa, a Igreja Evangélica Assembleia de Deus, onde nós congregamos, quantos crentes aderiram à campanha de oração, do relógio de oração? Terminou domingo passado, às 00h, de domingo para segunda, para segunda-feira, mas alguns pastores e uns irmãos, inclusive eu, estamos continuando na oração, no meu horário pela madrugada, falando com Deus, clamando a Deus, derramando a minha alma nos pés do Senhor, pedindo a Ele que tenha misericórdia dessa nação, que Ele, com seu poder tão grandioso e extraordinário, Ele venha sarar essa nação. Aleluia! E eu creio pela fé que breve vai passar. Então, meus amados irmãos, a nossa alegria em saber que muitos crentes têm dobrado na presença do Senhor, aproximando de Deus, chegando a Deus, e com certeza Ele tem chegado a nós. A celebração da Santa Ceia, de uma forma ordeira, quando nós celebramos, para irmãos que vieram aqui sábado, domingo, ontem, hoje, agora mesmo, irmãos ali estavam participando da Santa Ceia com o pastor Reginaldo. Irmãos que adentraram esse santuário de dois em dois, três em três, quatro, no máximo. Vieram aqui, ao chegar nesse santuário, irmãos, eu me emocionei, a gente ficou sensibilizado com a comunhão de cada irmão, a fidelidade, o compromisso dos irmãos em participar do corpo e do sangue do Senhor Jesus. Os irmãos glorificavam a Deus. Aleluia! Eram revestidos de poder, revestido do Espírito Santo, cheio do Espírito Santo, participando da Santa Ceia, que é um mandamento do Senhor para os fiéis. É uma ordenança de Deus para todos os que foram batizados nas águas em nome do Pai, Filho e Espírito Santo. Fizeram um compromisso de ser fiel ao Senhor até o fim, e aqueles que têm permanecido na fé em Jesus vieram relembrar o sofrimento, a morte e também a ressurreição de Jesus, porque o nosso Jesus, Ele está vivo, Ele vive para sempre, Ele é eterno, Ele é Senhor. E quando Ele nos ordenou a celebração da Santa Ceia, nós fizemos o impossível para que nenhum dos irmãos, membros da igreja, fique sem participar, com exceção daqueles que estão no grupo de risco,
com mais de 60 anos, não vieram ao templo, mas os obreiros levaram até nas suas casas e eles participaram da Santa Ceia, alimentando as suas almas, fortalecendo no Espírito, aleluia, porque a ordem do Senhor, o mandamento do Senhor Jesus para a sua igreja, é que todos relembrem o Calvário, a cruz, a coroa de espinho, os escravos pontiagudos que feriram sua fronte, a lança que perfurou o seu lado, os chicotes que cortaram seu corpo, o sofrimento de Jesus no Calvário, para nos garantir a salvação das nossas almas. E quando o Senhor deu esta ordem, Ele fazer isto em memória de mim, até que eu venha. Então, até Jesus voltar, os crentes em Jesus vão estar celebrando a Santa Ceia do Senhor solenemente. Que alegria, que gozo na alma para a vida do crente. Isso revela a nossa comunhão com Deus e a nossa comunhão uns com os outros irmãos. Afinal de contas, somos uma irmandade que servimos um mesmo Deus. Temos um mesmo compromisso. E quando nós chegamos ao Senhor, certamente Ele tem chegado a nós. Na celebração da Santa Ceia, a alegria daqueles que participaram, a notícia dos irmãos das congregações, nos encheu de gozo em saber que os irmãos foram uns após os outros, e ali alegraram na presença do Senhor, participando da Santa Ceia. Interessante, meus amados irmãos, essa comunhão, essa aproximação de Deus. E Deus aproxima de nós. Ele nos dá a sua graça, a sua proteção. Ele nos dá autoridade. Porque cada um que aproxima de Deus, o Senhor Deus estende a mão para abençoar. Hoje eu estava lendo uma palavra de um homem que tinha a sua intimidade, a sua comunhão com Deus. E ele se revestiu do poder de Deus. Deus deu a ele uma autoridade tão grande, tão poderosa, que ele, em meio às perseguições, às provações, Deus deu a ele essa autoridade tão grande, que ele foi um instrumento nas mãos de Deus. Trata-se do profeta Elias. Elias era um profeta de Deus, um instrumento de Deus. Era boca de Deus para a nação de Israel. E num tempo de um rei cruel, de um rei que fez o mal para a nação, coisas que não agradavam a Deus. Nos diz o capítulo 18 do livro, do primeiro livro dos reis de Israel, que esse rei chamava-se rei Acabe. Acabe, ele deixou de servir, de seguir o verdadeiro Deus, e entrou para o caminho da idolatria, seguindo a deuses estranhos. Nos diz a Bíblia Sagrada que o profeta Elias teve um dia um encontro com o rei Acabe. Esse rei que ele, sua mulher Jezabel,
possuía, que eles tinham a seu serviço, 450 profetas mentirosos, que profetizavam o que eles queriam, e também mais 400 profetas de Assera, que estava a serviço de Acabe. Mas no dia que Acabe, Jezabel mandava matar os profetas de Deus. E Elias era um profeta perseguido. Mas um dia eles depararam um com o outro. E o rei Acabe disse a Elias: és tu o perturbador de Israel? Elias disse: não. Quem perturba Israel é você e a sua casa. Porque vocês deixaram o Deus verdadeiro e estão seguindo os Baalins, as idolatrias, imagens de Baal. Baal era um deus da mitologia fenícia que eles estavam adorando. E nós vemos na palavra de Deus que só o Deus verdadeiro nós podemos adorar e servi-lo. Aleluia. Então disse que naquele encontro, o profeta Elias, ao repreender o rei Acabe, e fez-lhe um desafio, lançou-lhes um desafio. Disse: olha, vamos subir ao cume do Monte Carmelo. Leva os seus profetas. E lá nós vamos fazer um desafio, porque vocês estão cocheando entre dois pensamentos. Se é Baal, segui. Se é o Deus verdadeiro, segui. Irmãos, nós não podemos cochear entre dois pensamentos. A nossa fé deve estar fundamentada unicamente no Deus verdadeiro. E nunca podemos envolver com os prazeres do mundo, os prazeres que o mundo oferece. Aleluia. O nosso compromisso é com o Deus de Elias. Vejam bem. Subir ao Monte Carmelo. Eu tive a oportunidade de subir naquele monte. Depois de passarmos por Cesareia, as ruínas de Cesareia, a cidade que foi construída pelo rei Herodes, o sanguinário. Dali nós fomos até o Monte Carmelo. De lá nós olhávamos para a direita, uma vista exuberante para o vale do Amargedon. Em frente, nós descemos do Monte Carmelo. Está localizada a grande cidade, metrópole de Haifa, onde possui os maiores centros científicos e de estudos científicos e tecnológicos da nação de Israel. Uma cidade portuária às margens do mar Mediterrâneo, onde recebe cargueiros, petroleiros, cruzeiros. Muito linda aquela cidade. Então, no Monte Carmelo, presenciei ali um monumento ao profeta Elias. Naquele desafio, a proposta do profeta. Disse: olha, vamos, traga dois bezerros. Vamos dividir em pedaços. Vocês escolhem um primeiro altar, o primeiro bezerro, e faz o primeiro sacrifício. O Deus que responder com fogo, esse é o Deus verdadeiro. E nos diz a palavra que essa palavra, o povo gritou: essa palavra é boa, vamos para o desafio. E naquele desafio, prepararam os altares. O primeiro altar dos profetas de Baal. Colocaram o bezerro dividido em pedaços e começaram a clamar. Clamaram até o meio-dia.
Já próximo do meio-dia, diz o texto sagrado, que os profetas de Baal gritaram tanto que estavam roucos, não saía mais voz. E o profeta Elias zombava deles, dizendo: grita mais alto, talvez ele está dormindo, ou numa viagem, ou ocupado com algum afazer. E eles começaram a retalhar os seus corpos com faca, com lanças, e derramar sangue. Chega meio-dia, Baal não respondeu com fogo. Porém, o profeta Elias era um homem que tinha intimidade com Deus, que achegava a Deus e Deus estava com ele. Ele começou a clamar. Mas antes dele clamar, um fato importantíssimo, meus irmãos, que eu vejo na vida do profeta Elias: ele repara o altar. Reparar o altar. Aleluia. Quero fazer aqui um pequeno paradoxo nesse texto, no reparar o altar de Deus. O altar estava quebrado, desarrumado. Deus não manda fogo, não manda poder na vida de quem está com o altar desarrumado. Nesse tempo de crise, o que eu tenho notado, irmãos, como pastor de igreja, que há mais de 40 anos pregando o evangelho, aproximadamente de 60 anos de crente desde criancinha, tenho visto agora essa crise que veio, que tem despertado muitas pessoas que estavam parados, desapercebidos, com os altares quebrados, desarrumados, desordenados, isso no campo espiritual. Agora estão procurando consertar o altar. Aleluia! Isso é o plano de Deus. Enquanto cada crente que estava com a vida desajustada diante de Deus, está agora aproximando de Deus. Aleluia, consertando o seu altar, procurando entrar na comunhão da igreja, participar da Santa Ceia, cumprir com seus deveres cristãos, aleluia, fazendo as suas promessas de vir para a casa do Senhor quando nós tivermos esta liberdade. Aleluia. Quantas vezes eu vim aqui na casa de Deus, pessoas que adentraram aqui e sentaram para namorar. Outros pegaram o celular, ficaram passando mensagens. Outros adentravam aqui para desfilar suas roupas, seus calçados, bolsas, suas vestes. Outros entraram aqui, fizeram negócios, comprando, vendendo. Irmãos, Deus não aceita. Deus não. Aleluia. Todos que adentraram este lugar aqui, é casa de Deus, é casa de oração, é lugar de nós aproximar de Deus. Ao chegarmos aqui, quando nós vamos chegar a Deus e Ele chegar a nós. Tiago disse: limpai as mãos, pecadores. E vós de duplo ânimo, purificai o coração, senti as vossas misérias, lamentai e chorai. Converto o vosso riso em pranto, vosso gozo em tristeza, e humilhai-vos perante o Senhor, e Ele vos exaltará. Elias havia ficado por último. Diz a Bíblia Sagrada que os últimos serão os primeiros. Não queira ser o primeiro. Espere a sua vez. Espere no Senhor. Repare o altar da sua vida.
do seu lar, da sua família, do seu quarto, daquilo que você está vendo, daquilo que você está falando, que você está dando ouvido. Tenha cuidado! Oh, glória a Deus! Mantenha o seu altar arrumado, porque quando nós clamarmos, o fogo desce. Elias, depois que preparou, ajeitou o altar, nos diz a Bíblia Sagrada que ele viu as pedras, tudo em ordem, a lenha. Não é agora o fogo, não. Tem mais algo aqui para fazer. Traz água. Eram 12 pedras, diz a Bíblia, que representava as 12 tribos de Israel. Agora traz água. Derrame sobre a lenha, sobre o altar, sobre as carnes do sacrifício. E assim que derramaram, havia feito uns regos em voltas das pedras. Os regos encheu de água. Tudo molhado. Oh, aleluia. Isso é que confiança no Deus verdadeiro. Tenha confiança no seu Deus, o Deus de Elias. Ele é o nosso Deus. Tão somente humilharmos nos pés do Senhor, ele chega até nós para repreender todo o mal dessa nação e do mundo. E diz que Deus clamou, Elias clamou uma vez, e o fogo caiu do céu. O fogo desceu e queimou o holocausto. Meus amados irmãos, o Deus de Elias é o nosso Deus. Quando entrarmos na casa do Senhor, como está escrito no capítulo de número 5 do Eclesiastes. Eclesiastes 5 nos diz que guarda o teu pé. Quando entrares na casa de Deus, inclina-te mais a ouvir do que oferecer sacrifícios de tolos, pois não sabem que faz mal. Irmãos, a casa de Deus, quando você vir, venha diferente. Aquele que não tinha reverência dentro dessa casa, pelo cenário que nós vivemos nos nossos dias de hoje, que temos sentido Deus falando com a humanidade, Deus tratando com a humanidade. Quando você vir para a casa de Deus, venha com propósito. Amém, meus amados irmãos? Guarda o teu pé quando entrares na casa do Senhor. Nos diz o Evangelho de João que Jesus chegou no templo. O que é que ele encontrou lá? Os homens estavam negociando no templo, vendendo pombos, ovelhas, bois, mercadejando, né, o câmbio das moedas. E disse que o Senhor Jesus, ele então fez um azorraigue, um chicote. Não diz o texto sagrado em nenhum lugar da Bíblia, dos evangelhos, que Jesus bateu, mas que ele enxotou. Tirai daqui esse comércio. Porventura vocês têm feito da casa do meu pai casa de negócios? Está escrito, na casa de Deus não pode vender nada. Portanto, meus amados irmãos, tenhamos preferência pela presença de Deus. Quando entrarmos na casa do Senhor, venhamos com interesse de adorar exclusivamente o Senhor. Interessante, eu tenho observado e quero alertar os irmãos internautas que às vezes, dependendo de quem vem aqui cantar, quem vem aqui ministrar a palavra de Deus, tem irmãos que só vão para o culto, participam do culto, se for um pregador ou cantor da sua preferência. Irmãos, isso é pecado. Isso é altar quebrado.
devemos entrar e participar do culto online, seja quem for que estiver ministrando a palavra de Deus, louvando aqui nesse altar. A preferência pelos humanos desagrada a Deus. Primeiro é Deus, o Deus de Elias, que é o nosso Deus. O Deus verdadeiro, vamos nos achegar a Ele. Ao chegarmos aqui, estejamos cultuando esse verdadeiro Espírito Santo de Deus. Tá? Para a igreja em que eu sou pastor, eu vejo Daniel de presbítero de Romaria, todo culto ele está presente. Né? Aguimon Neto, do bairro Maria Eugênia, todo culto, irmã Meire, ele está presente. Né? Maria do Carmo Camargo, está no culto. Outros... Aleluia, louvado seja o santo nome do Senhor Jesus. A nossa gratidão a Deus pela vida da irmã Meire Duarte, seu filho jovem Rodrigo Duarte,
pela vida do presbítero Marcos Neves, do presbítero Luiz Cláudio, que tem trabalhado aqui conosco para que o culto seja transmitido aos nossos amados irmãos. A nossa gratidão a Deus pela vida de todos os internautas, nosso agradecimento à nossa irmã Eliete Batista, que ela está nos assistindo pelo YouTube lá na cidade de Saragoza, na Espanha. Seu genro Edson Manuel e a sua filha Mara. Deus os abençoe. Também os familiares da irmã Eliete, da irmã Expedita, na Bélgica. Deus os abençoe em Cristo Jesus. Nosso abraço, nossa saudação cristã. Amados irmãos, nós ainda temos um tempo aqui suficiente. A irmã Meire vai estar louvando a Jesus, mas eu gostaria de cantar com a igreja um hino de número 187 da nossa harpa cristã. Convidar nosso irmão Luiz Cláudio para estar nos acompanhando ali no teclado. Hino de número 187, quando ele diz assim que é mais perto, quero estar, meu Deus, de ti. Cada dia que passa eu quero, cada dia eu quero estar chegando mais perto do meu Deus. Você pode cantar, louvar a Deus junto comigo esse hino. Mais perto quero estar, meu Deus, de ti. Ainda que seja a dor que me una a ti, sempre hei de suplicar, mais perto quero estar, mais perto quero estar, meu Deus, de ti. Andando triste aqui na solidão, paz e descanso a mim teus braços dão. Nas trevas vou sonhar, mais perto quero estar, mais perto quero estar, meu Deus, de ti. Minha alma cantará a ti, Senhor, e em Betel alçará padrão de amor. Eu sempre hei de rogar, mais perto quero estar, mais perto quero estar, meu Deus, de ti.
E quando Cristo enfim me vier chamar nos céus com serafins, irei morar. Então me alegrarei perto de ti, meu rei, perto de ti. Aleluia, louvado seja Deus. Irmã Meire Duarte, louvando a Deus com mais um hino. Glória a Deus, aleluia, por esta rica oportunidade que o Senhor nos concede. Com certeza, pastor Osmar, quando nós voltarmos para esse templo, eu tenho certeza que o Espírito Santo tem falado em cada coração e nós voltaremos diferente. Com certeza seremos mais obedientes ao Senhor, à palavra, porque quando o pastor transmite a palavra para a igreja, eu tenho certeza que ele está falando debaixo da potente e poderosa mão do Senhor, porque se ele não falar, ele não corrigir, o Senhor vai cobrar dele. Então é necessário que ele traga um rebanho na presença do Senhor, um rebanho sadio. E ele está fazendo isso, nós vamos continuar orando pelos nossos pastores, pelo ministério, pelos obreiros, porque com certeza eles também estão sofrendo com isso que as ovelhas estão passando, todos nós, mas o Senhor nos dará vitória. Vitória é nossa quando nós oramos. Você que está aí na sua casa, não fique triste, não fique ansioso. Quando você estiver assim, abra a palavra do Senhor. Ele fala conosco, Ele nos conforta. Quando nós abrimos a Bíblia, é o Senhor falando conosco. Não deixe, irmãos, de meditar na palavra, de cantar louvores ao Senhor. Ele está com você aí na sua casa, porque todos os cristãos neste momento têm buscado mais ao Senhor. Porque às vezes nós ficamos um tanto acomodados, porque tudo estava tão bom, né? Nós temos tudo, casa boa, carro bom, tudo estava tão tranquilo. Então, às vezes, o Senhor permite isso para que nós cheguemos mais próximos dEle, para que nós possamos reconhecer que nós não somos nada, nada diante dEle. Ele é que é poderoso, Ele é que é tudo. Nós não somos nada, às vezes queremos ser alguma coisa, mas nada, nós somos nada. Nós estamos reconhecendo agora que tudo igualou, e somente o Senhor para fazer isso. Um vírusinho fez todo mundo se dobrar, todos estão dobrados. Não adianta rios de dinheiro, fortunas, não, nada disso é válido. O mais importante é a nossa alma, é a nossa comunhão com o nosso Deus. É estarmos preparados, pronto, porque aqui não é o nosso descanso. A nossa morada não é aqui. Isso aqui é passageiro. A nossa morada é no céu. Então, para que nós granjearmos tanto tesouro, tantas riquezas aqui na terra, se tudo vai ficar aqui? Nós não vamos levar nada. Só vamos levar aquilo que nós granjearmos, o amor. Vamos continuar firmes, irmãos. Vamos voltar com um propósito diferente. Isso vai passar. Já passou, em nome do Senhor Jesus. Vamos continuar orando também em favor das nossas autoridades, do nosso presidente. Sabemos que as retaliações é grande, mas o Senhor é conosco. Feliz é a nação cujo Deus é o Senhor. E o nosso Brasil é um Brasil muito cristão. Tem muitos aqui que servem ao Senhor e que buscam a Deus. E nesta hora é preciso nós unirmos as nossas forças, como nós fizemos domingo, numa só fé, num só propósito de jejum e oração. Essa batalha já está ganha em nome do Senhor Jesus. Vamos adorar ao Senhor com o hino de número
566 da nossa harpa é os hinos mais novos, é os acréscimos da harpa. Então vamos louvar ao Senhor. Eu avisto uma terra feliz, onde irei para sempre morar. As mansões neste lindo país que Jesus foi para mim preparar. Vou morar nessa terra celeste por vir. Vou morar nesta terra celeste por vir. Cantarei neste lindo país belos hinos ao meu Salvador, pois ali viverei bem feliz, sem angústias, tristeza nem dor. Vou cantar nessa terra celeste por mim. Vou cantar nessa terra celeste por vir. Deixarei este mundo afinal para ir a Jesus adorar nesta linda cidade real. Em ventura sem fim vou estar nesta terra celeste por vir. Vou estar nesta terra celeste por vir. Linda esta canção, né, meus amados irmãos? É a esperança de todo crente fiel ir morar com Jesus, viver com Ele eternamente. Meus amados, eu quero, nesse momento, dar aqui os avisos importantes da programação, permitindo o Senhor. Quinta-feira, 19h30, pastor João Batista de Lima Paiva, da congregação do bairro Maria Eugênia, estará aqui na transmissão de mais um culto de louvores e adoração ao Senhor. No sábado, 19h30, o culto estará na responsabilidade da UMADAC da União, da Mocidade, das Assembleias de Deus de Araguari Campo, na responsabilidade do evangelista Roberto, que é o líder de jovens. No domingo pela manhã, permitindo o Senhor, às 9h, mais uma escola bíblica dominical. Como foi tão boa, tão edificante a lição de domingo passado, na instrumentalidade do professor Amarildo Vieira. Também no domingo à noite, 19h30, permitindo o Senhor, o culto vai estar na responsabilidade da SEMEAR, Secretaria de Missões e Evangelismo de Araguari, que está na responsabilidade do pastor Marco de Oliveira. Nós queremos a participação dos nossos companheiros, obreiros, pastores, estar trabalhando para Jesus. Se não pode cultuar na congregação, pelo menos nos dias de cultos que foram marcados aqui, que cada um tenha a sua oportunidade de cultuar a Deus,
com os irmãos de ministrar a palavra, e peço aos membros da igreja, não pelo, em nome de Jesus, não venha boicotar nenhum dos pregadores, dos pastores e cantores. Isso é pecado, tá? Deus não agrada disso. Somos um só povo, uma família. Vamos para o mesmo lugar. Mas se isso estiver acontecendo na sua vida, conserte hoje com Jesus e venha, entra aí no canal do YouTube, na página do Facebook, e ofereça o seu culto, porque ele não é para os homens. O nosso culto é para Deus. Senão nós vamos perder o nosso tempo. Nós vamos proferir a Deus a oração final, orando pelos pedidos de oração. Aquele que preparou a sua oferta, eu trouxe a minha, daqui a pouco vou estar entregando para o pastor Reginaldo. É a oferta do culto, faz parte. Você que não tem oportunidade de vir, vai ajuntando. No dia que você tiver oportunidade, você entrega a sua oferta. Louvado seja Deus. Alguém enfermo que precisa das orações, eu já ouvi testemunhos aqui. Quando o pastor Lael estava orando aqui, uma irmã foi curada lá na sua casa através da oração da fé. E Jesus pode te curar aí, você que está enfermo. Creia tão somente, o nosso Deus é poderoso. O presbítero Luiz Cláudio vai estar dirigindo a Deus esta oração. Depois eu vou estar ministrando a bênção apostólica. Glória a Deus. Quero adorar ao Senhor nessa noite, junto com os irmãos, louvando ao Senhor por esse culto maravilhoso. E agora vamos orar. Senhor nosso Deus, eterno Pai, nós te agradecemos, Senhor, por esse culto maravilhoso que nós pudemos participar na sua presença. E te louvamos, Senhor, porque o Senhor é santo. Nós ouvimos, Senhor, a tua palavra, nós ouvimos, Senhor trazer para nós a sua mensagem ao nosso coração. Meu Deus, e te louvamos, Senhor, por essa rica oportunidade. Estamos privados, meu Deus, nesse momento, e não podemos estar juntos, Senhor, mas estamos aqui através das redes sociais, levando a sua palavra, glorificando ao Senhor, adorando ao Senhor. Meu Deus, louvamos ao Senhor e pedimos, continuamos implorando ao Senhor as tuas ricas bênçãos, Senhor. Aqueles que estão enfermos, estão passando por problemas, estão passando por dificuldades, meu Deus, nesses dias tão difíceis e tão tenebrosos. Ó Pai, nós vemos, Senhor, o mundo está sofrendo, Senhor, sofrendo as consequências das enfermidades que têm pairado sobre a terra. Mas nós cremos num Deus que é poderoso, nós cremos num Deus que é santo, num Deus que é maravilhoso. E te pedimos, ó Pai, traz, Senhor, a tua paz e a tua graça aos corações. Traz, Senhor, a tua misericórdia, a tua ajuda e o teu socorro, Senhor, para nós nessa noite, nesse momento, a todos que estão, Senhor, necessitados das tuas ricas bênçãos. Nós te louvamos e te agradecemos em nome de Jesus. Estendam as mãos para a bênção apostólica. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus, a comunhão do Espírito Santo, seja com todos nós hoje e sempre. Amém. Tenham todos uma excelente noite na graça do Senhor.